Quer ser filmada também. Quer ser filmada? Ah, dona Gerencinha. Ah, aí me conheceu, viu? Sim. Tudo bom? Tudo bem. Prazer, viu? Prazer. Vem trabalhar uma vez. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Sejam todos vocês bem-vindos e acolhidos nessa Eucaristia em que nós nos reunimos como cristãos para rezarmos pelo nosso irmão que partiu para junto de Deus, Antônio Alves Sobrinho. E vamos iniciar.